siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.